rapaziada, beleza? Mais um videozinho aí da RevisaK aí a respeito de manutenções automotivas. Aqui quem vos fala é o Leandro, como você já conhece. Desde já agradeço aí pelo prestígio da sua visualização, sempre nos dando aí a honra de ter aquele like esperto. Bom, galera, o cara da vez aí nessa tarde é esse Porsche Cayenne. Tô tendo uma briga aqui com meus colegas aqui que eu não tô conseguindo falar esse nome direito. É Cayenne, né? 4.8 motor V8, pessoal, tá? Essa linda máquina que tá aqui atrás de mim, esperando para ser reparada, tá? Já vou falar para vocês já já qual é o defeito. O que que acontece? Ah, desculpa, primeiro eu gostaria de falar para vocês a respeito do óculos. Não tô filmando de óculos porque tô me sentindo um artista não, tá, pessoal? É porque fui pego por aquela maldita conjuntivite, é isso aí, pessoal. Aqui no Rio de Janeiro tá uma virose terrível disso aí, e eu fui mais um alcançado por ela, tá? Peço desculpa a vocês aí por estar filmando de óculos, mas não poderia deixar de falar a respeito dessa máquina. O que que acontece? Deu um defeito na área pneumática ali de subida e descida ali da suspensão. No caso, ele tem um inflo ali no amortecedor e ele não está acionando essa parte de pneumática do carro. Nós estaremos fazendo toda a avaliação, tá? Estaremos passando para vocês aí o defeito, entendeu? A solução que nós estaremos dando. Desde já agradeço vocês aí pela visualização, que vocês possam dar aquele like esperto, tá? Mostrar para vocês aqui um pouco dessa máquina aí para vocês verem como a criança é bonita. Só um minutinho, deixa eu virar a câmera. É isso aí, galera. Esse aí é o carro, tá? Mostrar para vocês aqui o motor. É, galera, é isso aí que ele tem por dentro, ó. Motorzão V8, 4.8, tá? Vou mostrar pra vocês aqui um pouco, ele é blindado também. Aí por dentro, o interior, tá? Tá muito bonito. Tá muito legal. Só pra vocês aí, ele é de perfil. E é isso aí, galera. Pedi pra vocês aí acompanhar o vídeo. Pega o milho e a pipoca, já pode botar pra esquentar, porque o vídeo da RevisaK está mais uma vez no ar. Vamos acompanhar. Bom, pessoal, dando prosseguimento aqui ao vídeo do Porsche, tá? Vou falar pra vocês aqui qual foi o defeito e a solução que nós demos, tá? O defeito, a princípio, muito simples, tá? Mas o cliente, ele nos relatou que ele foi na Porsche e a Porsche tinha condenado essa peça aqui, tá? Isso aqui é um motorzinho, tá? Que é... Esse motor aqui, ele é controlado por um módulo, tá? Que, no caso, aciona a parte de compressor, tá? E é um mini compressor, na verdade. Ele trabalha, tá? Com acionamento por módulo. E esse compressor, ele comprime, né? O ar, eu vou falar ar, mas não se usa ar, é nitrogênio, tá? É nitrogênio que esse carro trabalha na parte dele pneumática. Mas vamos lá, ele comprime o nitrogênio e faz com que a suspensão ela seja ajustada, não é verdade? Essa peça aqui foi que a Porsche condenou. Então o que, que nós fizemos? Nós previamente tiramos essa peça, fizemos os testes para saber se ela realmente estava queimada e percebemos que não estava queimada, tá? O defeito estava, olha, nesses caras aqui, ó, os amortecedores, tá? Essas bolsas pneumáticas, elas estavam furadas, tá? Então o que que acontece? A peça inflava, mas o ar, ele, no caso, ele escapava pela bolsa que estava furada aqui mais ou menos na região da... Essa aqui estava na região aqui de cima dessa parte aqui de lona, tá? E essa aqui estava aqui por baixo também, que é uma lona que pega aqui por baixo, embaixo dessa coifa, tá? Então o que que acontece? O cliente não quis comprar esses amortecedores originais, tá? E o que que ele fez? Ele mandou recondicionar. Ele mandou essas peças para uma pessoa que trabalha com recondicionamento, tá? Eu particularmente, eu não gosto desse tipo de trabalho. Eu prefiro que as peças sejam trocadas. Mas, bom, quem manda é o cliente, né? Ele levou para recondicionar e as peças acabaram de chegar. Nós estaremos instalando essas peças no seu devido lugar, fazendo os testes finais e mostrando pra vocês aí o resultado aí, como é que vai ficar essa máquina, tá? Vocês podem ver que tá tudo desmontado, ó. Tá? Tá sem um amortecedor. Nós vamos remontar toda a parte de suspensão, né? Com seus amortecedores no devido lugar e fazer os testes para estar finalizando aí esse trabalho, beleza?
Vamos acompanhando aí, galera. Um abraço. É isso aí, galera. Agora para finalizar aqui o nosso vídeo do Porsche, tá? O serviço já está completo já, tá? O carro já foi testado. Vou mostrar para vocês aqui, tá? Os comandos para vocês verem que agora está funcionando perfeitamente, tá? As bolsas pneumáticas estão... Já foram substituídas, né, no caso, né? Como eu tinha falado na última tomada, foi recuperada. E agora eu vou mostrar pra vocês aí o carro subindo e descendo. Pedi o Luiz aqui pra poder fazer isso. É isso aí, vamos fazer o teste aqui. Deixa eu... Tem que entrar aqui dentro do carro, né? Pera aí, vou ir. Só abre o vidro, eu quero mostrar aqui o carro subindo e descendo. Vai, mostra pra mim os comandos. Bom, meus amigos, já tá pronto o carro. Vou mostrar pra vocês aqui o sistema. Essa aqui é a placa dele, eletrônica. A placa que você coloca pra cima, pra baixo. Vou mostrar pra vocês aqui. Vou colocar pra cima. Olha a setinha. O carro subindo, gente. O motorzinho já tá subindo lá, já sobe. Beleza? Tá levantando as duas rodas, ó. Beleza, pera aí. Olha a altura aumentando. Perfeito. É isso aí, galera. Nesse momento agora. Show de bola. Agora ele tá no nível máximo dele, na altura máxima. Agora a gente vai botar ele na altura mediana. Pode operar. Agora está descendo. Tá? No caso, o compressorzinho está trabalhando. Agora a gente está rebaixando o carro, perfeito? Show de bola. Chegou agora o nível mínimo agora do rebaixamento total. Beleza, galera? Então agora está completamente rebaixado. Show de bola, agora ele tá no limite dele, tá? Máximo de descida, agora a gente vai subir ele. Agora ele está subindo. Beleza. Ó, o primeiro nível. Já botou logo no último nível, né? Tá. É isso aí, galera. Queria mostrar pra vocês aqui rapidinho, antes de liberar o carro. Parte do amortecedor, ela já tá toda montadinha, tá vendo? Deixa pra você ver que esse é o lado aqui, no caso direito, né? O lado carona, que é o lado motorista, ó. Já tá tudo perfeitamente montado, ó, tá? Vou mostrar pra vocês aqui o motorzinho, olha. Aquele motorzinho que eu tava mostrando pra vocês é esse aqui, ó, tá? Ele tem um módulozinho, tá? Ele comprime. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Parte de trás daqui tá toda montadinha direitinho, ó, tá? Isso aqui são as saídas pra cada roda, tá? Cada roda vai um tubinho desse aqui que, no caso, vai mandar, no caso, esses quatro aqui, né? Esses quatro coloridos aqui são os das rodas, que recebe ali o ar tanto pra comprimir quanto pra desvaziar. Perfeito, galera? Tudo perfeitinho aí no seu devido lugar, montadinho, tá? Nós estaremos agora aí finalizando aí esse vídeo, agradecendo você por mais essa visualização, beleza? É nós aqui da Revisa Car, trazendo um conteúdo legal, interessante aí sobre manutenções automotiva, pessoal. Obrigado aí mais uma vez. Valeu, um abraço. Fiquem com Deus. When it's just you, well, times can be tough.